fazendo de novo? Eu acho que eu sei sim. Eu ouvi ele falando no telefone que ele tá desenvolvendo um projeto pro futuro, como se fosse uma máquina do tempo, sabe? Criação de robô. Eu não sei o que tá passando na cabeça do pai, mas ele tá vindo aí. É só mudar um pouco a forma. Cadê meu celular? Esqueci. Ah, tá me ligando. Alô? Não, José. Ainda não tá pronto. Você me deu uma semana. Em uma semana vai ficar pronto. Pode confiar. Tomara que ele não veja. Olha só, eu tenho um braço de... Uou! Você viu isso? Eu vi, claro, você quase me acertou, Izinho. Ah tá, mas foi sem querer, agora eu acho que eu aprendi a controlar um pouco mais. Ó, eu tô sentindo ligar. Incrível. Muito legal, né? Aquilo é um drone? Parece que sim, que estranho. Robô, esconde, esconde! Robô do futuro! Aquele robô não parece amigo. Não. Eu acho que ele não é mesmo. Será que estão atrás da gente? Porque a gente veio do passado. Wizinho, olha! Raio! Você tem raio laser! Tá, é... Já que você... Tenta destruir aquele robô! Sim, espera. Coisas estão diferentes por aqui, né? Sim, em que anos estamos? Não sei. Parece que somos metade robô e metade humano. Isso. Isso. Será que a gente viajou pra qual ano? Espera, se somos robôs. Anos 3000. A gente tá em 22. De setembro dos anos 3000. 3000? A gente viajou pelo tempo por 1000 anos. Na verdade, por 980 anos, porque a gente tava em 2020, mas é isso mesmo! Muito tempo a gente tá no futuro. Tá, outro drone. Espera, deixa ele comigo. Eu tô cansado, eu gastei um monte de energia. Sabe, se agora somos robôs, o que robôs comem? É verdade, né? Mas pensando bem, como vamos voltar, Wizinho? Eu ouvi isso. Eu ouvi. É, que eu tô sentindo essa presença. É alguém... Muito poderoso. Muito forte, muito. Deve ser algum robô muito do mal. Vai, esconde, esconde. Thank you.
sistema de robô tá alarmando. Olha só, eu tô começando a tremer. Ele é tão poderoso que me dá calafrios. E agora, você? Tá, olha, vamos tentar derrotar ele. Não! Cuidado, cuidado com ele. Agora, Frazinha, agora! Corre, não tá adiantando, corre! Ele tá vindo. Ele tá ali no corredor. É o fim. É o fim. Adeus, irmãzinha. Adeus, irmão. Que isso? O nosso poder aumentou muito. Sim, eles fundiram. Tá bom, o nosso poder tá grande. Agora eu acho que conseguimos. Vamos! Acredito, deu certo! Deu. Olha, até queimou. Queimou todos os nossos fusíveis de robô. Tá, esse anos 3000. Eu não quero que seja assim nos anos 3000. Nem eu. A gente precisa parar o nosso pai. Precisa. Isso mesmo. Sem robôs e sem máquina do tempo. Sim. Sem essas coisas, porque... Imagina só. A gente vivendo num mundo cheio de exterminador do futuro. Não quero. Jamais. Espera aí, cara. Não briga agora comigo. Acabei de ser acertado por um robô do futuro. Eu tava vendo. Wizinho, quem mandou você mexer nas minhas coisas? Ah, então, a Franzinha me ajudou, né? Mas a ideia foi dos dois, fala a verdade. Precisa ficar nervoso, tá? É, já foi, já fomos, já voltamos. E o futuro não pode criar robô, tá bom? Porque você viu o que acontece. Você não viu, na verdade, quem tava lá era nós, né? Sim. Como assim não pode criar robô? Vai ter exterminadores. Robôs exterminadores. Não cria isso. Para seu projeto agora. Você tem certeza? Absoluta, na verdade? Verdade. Mas isso aqui vai ser revolucionário. Não, pai, se você... Eu vou ter que quebrar o seu... Não! Não quero. Então você vai parar o projeto? Tá bom, eu paro. Tá bom, vou voltar bem. O que eu vou falar? Dá uma empresa.